Boa noite, se vocês quiserem se colocar de pé. O pessoal que tá aí fora, se quiser entrando. Thank you.
deixarás, não me deixarás jamais. Declare: tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais. Declare: vamos. Tu não me deixarás, não me deixarás jamais.
aí. Você já chegou na reunião? Eu posso ouvir o amém bem forte. Mais forte, grite para ele. Erga suas mãos. Enche esse lugar de adoração. Se libere pra ele, se libere pra ele, se libere pra ele. Até que nessa noite nada mais importe. Até que nessa noite nada mais importe. Até que nessa noite nada mais importe. Se libere pra ele. Ah, deixa ele tocar no mais profundo do teu ser. Deixa ele tocar no mais profundo do teu ser. Uma realidade do Senhor aqui, queridos. Existe uma realidade do Senhor aqui. Não seja um espectador nessa noite. Não seja, não seja. Mergulha, mergulha. Dê um mergulho mais profundo. Sim.
Deixa eu falar algo com vocês nessa noite. Preste atenção. O Senhor abriu um portal aqui nessa noite. E esse portal que o Senhor abriu aqui se chama profundidade. Lugares profundos. Então aproveita esse portal que o Senhor abriu e se jogue e se lance. Não olhe nem para a direita e nem para a esquerda, só se jogue. Não se importe com quem está do seu lado. Ou, aliás, convide essa pessoa que está do seu lado para se lançar contigo. Cantarabachouri andaragarabachá.
de alguém. Não fique sozinho. Existe uma atmosfera celeste aqui. Nessa noite, deixa o Senhor te trazer de volta para um lugar que você nunca deveria ter saído. Cantaraba chorando. Quando você passava uma noite diante do Senhor, o Senhor, ele te dava visões, te dava sonhos. Só que a naturalidade, a normalidade te tirou desse lugar. E o Senhor quer fazer você nessa noite voltar a ver, voltar a ansiar por Ele. Quem sabe nessa noite Ele não quer te dar uma experiência com Ele. O portal foi aberto. Sabe o que, que muitas das vezes pode estar prendendo você num momento como esse? É que de repente outro igual não. No jeito que
Deixa o Senhor ouvir o som do seu coração. Um ambiente como esse me faz lembrar de Davi quando ele falava: mais vale um dia nos teus átrios, mais vale um dia na tua presença, mais vale um dia diante de ti do que mil em outro lugar. Do que mil em outro lugar. Só
soberano Deus e eterno Pai. Papai querido, Papai amado, eis-nos aqui, alaba, canto, nibiai, aleluia, diante a tua presença, oh, manabashui, Papai, derrama a tua graça sobre a nossa vida, alaba, canto, nibiai, batiza, alaba, canto, iai, batiza com teu Espírito Santo. Seja bem-vindo, Espírito Santo. Manifesta a tua graça, o teu poder. Começa a tocar em cada um de nós. Começa a renovar. Rebe, canto, rime, cai. Assopra o teu Espírito essa noite. Assopra, seja bem-vindo. Rime, alma, chubai. Rime, alma, chei. Vai derramando a poção dobrada. Não deixa ninguém sair daqui com esse coração triste, Espírito Santo. Espírito Santo vai tirando a tristeza, olhando a labacana. Essa vida que está oprimida, liberta, Espírito de Deus. Espírito Santo nos convence a cada dia e nos liberta a cada dia. Nos santifica na barra baixai. Manifesta a tua glória. Esse que entrou enfermo, seja enfermidade espiritual, cura. Seja enfermidade do sangue, seja enfermidade da alma, começa a curar. Ai, seja enfermidade dos órgãos, do pé, das pele, vai curando. Toca dos nossos ossos, nos fortalece, Senhor, na força do teu poder. Vem fortalecer a tua igreja, Espírito Santo. Vem derramar a tua unção. Xarabacanto, rabadai. Nós queremos sentir a tua presença mais e mais. Nós queremos sentir, canto, rabacanto. Ele me rachei. Que a todos enche. Que todos recebam o poder de Deus. Que todos sejam cheios do teu Espírito Santo. Assopra. Xarabacanto, canto, rabacanto. Eu te agradeço que tudo, Pai, que nós clamamos, tudo que te pedimos, seja para a glória do teu nome, que teu nome venha ser exaltado neste lugar. Ah, Senhor, manifesta a tua glória, o teu poder. Começa a tocar em cada um. Ah, Espírito Santo, começa a encher do teu azeite. Raba, canto, rabai, que todo possa testemunhar esse dia. Glória do teu poder em nome de Jesus, aleluia. Se ele me canta, oh.
não sei você. Eu preciso chorar um pouquinho. Vou me largar aqui no chão. Você está em casa, tá? Fica do jeito que você quiser. Se você quiser sentar, se você quiser vir aqui ficar comigo.
está sentindo agora. Deixa eu te falar uma coisa, não tem a ver com você, tem a ver com o Senhor se manifestando em você, para que você manifeste o Senhor através de você. É tudo por Ele, para Ele. Declare isso, porque dEle. Thank you.
deixa de experimentar o que o Senhor fez com o profeta em Ezequiel 47. O Senhor nessa noite está nos chamando, sabe para quê? Saia do raso. Saia do raso. Saia do raso. Eu tenho águas profundas para você. E quando você vai nesse lugar de profundidade no Senhor, de plenitude do Senhor, de totalidade no Senhor, você não quer mais entender. Tudo que você não quer nesse lugar é entender. Você só quer desfrutar. E quanto mais Ele te libera, mais você quer. Aspiramos, Kevin, tentando entender algumas coisas que não é para entender. Aí o Senhor quer te curar nessa noite. E aí você não experimenta isso porque você quer entender. Se assente no seu lugar um pouquinho. Só não se distraia, por favor. Não deixe a sua conversa me atrapalhar. Se você quiser ministrar em alguém, pode ficar à vontade. Isso é liberado. Se o Senhor te conduzir a alguma coisa aqui, diz o apóstolo Luiz Hermínio, deixa o menino rodar. Se eu botasse em prática tudo aquilo que nós escutamos acerca da palavra no decorrer da nossa vida, nós estaríamos muito mais longe do que estamos. Então deixa eu falar uma coisa para você, não é mais de uma palavra que você precisa. O que eu e você, o que nós precisamos é colocar em prática tudo aquilo que a gente ouviu até hoje. Porque senão a segunda-feira vai chegar, Jason, e o sistema nos engole. Por quê? Porque a gente não bota em prática aquilo que a gente ouve. Porque o colocar em prática vai requerer de nós algumas atitudes que às vezes vai doer. E dói. Mas também nos arranca de alguns lugares. Experimente começar o teu dia, todo dia, levantando meia hora antes
de ir para o teu trabalho, para a faculdade, e comece a orar meia hora antes, e faça isso durante uma semana, durante duas semanas, durante um mês, e sem você perceber, o Espírito vai começando a mudar e moldar a sua vida. Porque isso tudo que nós estamos desfrutando aqui hoje, Raul, só terá sentido e só será eficaz em nós se nós decidirmos mudar alguns cursos da nossa vida. Ei, gostei, hein? Aleluia. E não pense em quem não está aqui, não. É conosco que o Senhor está falando e está tratando nessa noite. Eu tenho vivido dias de uma intensificação do Senhor acerca de mesa. Quase todo dia, Luan, eu estou com pessoas. E eu tenho repetido incansavelmente. O Senhor está fazendo uma coisa no nosso meio. O Senhor está fazendo uma coisa no nosso meio. É perceptível, gente. Aquele que adulterava, não adultera mais e confessa e fala: cara, eu não quero mais entrar nesse lugar. Aquele que furtava, não furta mais e fala: por favor, eu não quero mais entrar nesse lugar. E se nós decidirmos nessa noite buscar essa totalidade do Senhor na nossa vida, e eu tenho falado isso incansavelmente, o que, pastor? O nosso ano será diferente, diferente de todos os anos que nós vivemos até hoje. E é como se o Senhor tivesse, eu falava isso no momento de intercessão nosso. Hoje nós vivemos algo peculiar do Senhor, amém? Estamos vivendo aqui, glória a Deus. Mas vocês não têm noção do que o Senhor fez lá em cima. Nós não queremos caminhar aqui, gente, sem estar num lugar em Deus, sem buscar a direção do Senhor. E aí a gente quer entender algumas coisas. Não. E deixa eu falar aqui. Eu estou falando debaixo do Espírito, eu não estou mandando recado para ninguém. Em nome de Jesus, o Senhor conhece o meu coração. Eu estou falando para mim, porque muitas das vezes eu falo: meu Deus, mas isso. O Senhor fala: cara, só mergulha. E é como se o Senhor tivesse um intensivão conosco nesse ano, nos preparando para os anos que vão vir. Jesus, chore hoje aqui, chore hoje aqui, mas quando você for para segunda-feira, chore também. Busque hoje aqui, se lance hoje aqui, mas quando você for para a vida real, se lance lá também, porque a glória do Senhor é manifesta pela minha e pela tua vida. Eu posso ouvir um amém? Você está aí? Senhor, eu preciso de ti. Porque a nossa vida aqui, querido, só tem valia se for para cumprir o propósito do Senhor. O Senhor não te criou para vencer nada. O Senhor te criou para exalar a glória dele.
vivermos, o Senhor já venceu na cruz. A vitória que nós precisávamos, o Senhor venceu na cruz. Decida nessa noite. Decida nessa noite. Você viu essa irmã que orou aqui, essa senhora? Na quarta-feira eu deixei ela em casa. E uma coisa que me impactou, quando ela saiu do carro, ela falou assim: meu irmão, a melhor coisa que eu posso fazer para você, pela sua vida, é orar por você. A minha forma de agradecimento é orar por você. E sabe o que eu falei? Eu preciso, né? Eu preciso. E
E aí, se eu perguntar para alguns aqui o que que o pastor pregou domingo, você não sabe, eu não sei. E ela falou assim: a primeira vez que eu pisei aqui nessa igreja, o Senhor estava pregando. Tem a idade de ser minha mãe. E olha como é que ela falou: o Senhor estava pregando. Não, a modernidade, pastor Diego, nos abraçou. É uma noite de resgate. E ela falou assim: a primeira vez que eu pisei nessa igreja era o Senhor que estava pregando. E tudo que você ministrou está aqui guardado no meu coração. E detalhe, a palavra que o pastor Diego ministrou hoje sobre o coração puro foi a mesma palavra que você ministrou alguns meses atrás. O Senhor está nos chamando, querido, num lugar de responsabilidade. Se nós olhássemos para a vida que o Senhor nos arrancou de um lamaçal de pecado, aonde ninguém olhava por nós, mas o Senhor olhou, a gente nunca mais parava. A gente não ia retroceder mais. E a gente sempre ia falar, igual o Paulo falou: eu olho para o alvo, porque lá está o Senhor, e é para lá que eu quero ir. Essa noite, querido, se existe alguma coisa que você precisa deixar diante do Senhor, essa é a noite. Se você está aqui e precisa pedir perdão para alguém, essa é a noite. Se você precisa confessar alguma coisa, essa é a noite. A reunião vai acabar. Mais uns 5 minutos a gente está finalizando. Se assim o Senhor permitir. Mas você, eu, nós, que decidimos como vai ser a nossa vida a partir de amanhã.
Senhor. Diz em Mateus capítulo 5, a partir do verso 3, fala das bem-aventuranças. Em quarta-feira nós falávamos sobre isso. E eu sinto no meu espírito, diante da gente terminar, a gente trazer algo. E a partir do verso 6, diz: bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão satisfeitos. Bem-aventurados os misericordiosos, pois obterão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Essa palavra não é só um sermão escatológico, não fala só daquilo que nós vamos ver, como fala daquilo que nós podemos desfrutar, se nós tivermos o coração puro. Muitos de nós paramos de ver o Senhor. E não paramos de ver o Senhor porque o poder parou. Não paramos de ver o Senhor porque a igreja mudou. Paramos de ver o Senhor porque deixamos a pureza em algum lugar. Eu quero gastar um tempo orando aqui na frente por você que parou. Ou pior, você que até está continuando, mas sem a pureza do coração mais. E continuar sem pureza é o pior dos erros, porque muito provavelmente lá na frente você colocará a culpa em homens, em instituições, em pessoas, porque você está continuando de qualquer jeito. Voltaremos a ver o Senhor no que estamos fazendo, se restaurarmos a pureza de nosso coração. Eu falava quarta-feira aqui, e eu repito, se eu pudesse te dar um conselho para o tempo do fim, daquele vasinho de planta que todo dia você tem que regar, regue a pureza do seu coração. Porque você não está entendendo, o bagulho vai ficar complicado daqui para o fim. Você liga a internet hoje e você já vê absurdos, e por que não dizer infantilidades sendo feitas em nome de Deus. Nada mais é do que uma tentativa do espírito desse tempo de fazer com que a gente perca a pureza de coração. E para quê? Para a gente não ver Deus mais em nada. O Senhor quer restaurar a pureza do nosso coração. Feche seus olhos por um instante. Somos firmados por aquilo que já vimos.
como diz aquele cego, quando voltou para a cidade, não era mais cego. Perguntavam a ele: quem te fez isso? O que aconteceu com você? Ele disse: eu não sei quem fez e não sei o que aconteceu. Eu só sei que agora eu era cego e agora eu vejo. Os que permanecem de pé não permanecem de pé pelo que estão vendo ou por tudo aquilo que estão o frustrando, mas estão de pé por aquilo que já foram marcados. E eu não sei o que aconteceu, eu só sei que eu estava morto e agora eu estou vivo. Os cálculos assumiu a nossa mente, os cálculos assumiu o nosso coração, os pré-julgamentos invade nossa mente. Nós abandonamos a pureza de coração, e os puros de coração são felizes e bem-aventurados, porque eles verão o Senhor. Pastor, eu parei no caminho, eu deixei de ver pureza, deixei de ver o Senhor, e eu quero voltar a ver o Senhor. Não tente se auto-limpar, quem produz isso é o Espírito Santo. Só permita que Ele limpe novamente o seu coração, só permita que Ele resete o seu interior de todas as marcas que te paralisaram, de tudo aquilo que te frustrou, de tudo aquilo que te parou, ou se você de alguma forma está continuando, mas continuando sem a pureza no coração. É tempo de parar, querido. É tempo de parar e olhar a pureza do seu coração. Porque corre-se o risco de você estar fazendo em nome de Deus, sem ser para Deus. E o Senhor quer te fazer romper um novo ciclo a partir dessa noite. O Senhor quer te fazer romper um novo ciclo a partir dessa noite, a partir de um lugar de resgate da pureza do seu coração. Saia do seu lugar, vem aqui na frente. Quero orar por você. Quem já pisou? Sim. Você está tentando de tudo quanto é jeito. Não é mais tempo de continuar de qualquer jeito. Existe a beleza do Senhor disponível para aqueles que querem novamente enxergar a partir da pureza do seu coração. Vamos lá. O Senhor não precisa que você tente se auto-limpar. O Senhor só precisa da sua disposição em abandonar os pré-julgamentos, em abandonar os cálculos, em abandonar. Você já sai de casa com tudo desenhado. Você já sai de casa com tudo pronto. É difícil do Espírito Santo conseguir espaço para te tocar, porque já está tudo desenhado, tudo pronto, tudo calculado. Você diz: isso eu já vi, isso eu já senti, isso eu já recebi, esse versículo eu já tive, isso eu já ouvi. É difícil. É difícil. E isso não tem a ver com a atmosfera do lugar, isso tem a ver com a maldade que nos invadiu. É noite de reset, meu irmão. É noite de reset. Meu apelo não está fundamentado em quantidade de gente, mas eu sei que tem mais pessoas no lugar. O que eu estou falando da parte do Senhor. Não está fundamentado em quantidade, mas tem mais pessoas no lugar que paralisaram pela maldade do coração. Você não parou de ver o Senhor porque a igreja
eu. A criança traz um desenho para o seu pai. E o pai olha. Eu tenho uma filha de 11 anos. E o pai olhava aquele desenho todo esquisito e falava: que desenho lindo. E hoje você mostra para minha filha de 11 anos, ela diz: não acredito que fui eu que fiz isso. Que horrível, pai. O desenho não está feio, o problema é que nós que crescemos. Nós que crescemos. Existe um desafio de entrar num coração calculista. Entrar numa mente e num interior que insiste em crescer e se distanciar do Pai. Que o nosso interior seja resetado para um novo tempo. Que possamos voltar a nos surpreender. Que possamos voltar a ficar surpresos no ambiente da presença. Calculistas, surpresos, a partir de um reset do nosso coração. O Senhor não nos prometeu uma igreja perfeita. O Senhor somente nos pediu para nunca abandonar um coração puro. Regue essa árvore todo dia, meu irmão. É o que você vai precisar daqui para o fim, de um coração puro, em nome de Jesus. Volte para o seu lugar. E quem já pisou Santo dos Santos, você pode tentar outro lugar, mas você não serve nem para desviar mais. E onde estiver, você não presta nem para endoidar. Você não consegue mais. A glória de Deus. Esquisito que você virou, nem para desviar tu serve. Aleluia. Agora também não adianta ficar e ficar de qualquer jeito. Prossiga, você tem um chamado. Continue a partir de um coração puro. Amém? O que, que eu faço agora, pastor Dom? Não faço nada, só mergulho. Então vamos lá. A glória de Deus. Espiritual, vem com a gente. 6:30 nós temos encontro aqui da família da fé e workshop também.
nós vamos ter um tempo ensinando e treinando não só pessoas que sentem que têm a vocação para a área de comunicação, como também irmãos de outra comunidade, outras comunidades que querem trabalhar nessa área. Se você souber de irmãos que trabalham em comunidades de bairro, igrejas de bairro, o Senhor tem nos direcionado nesses dias a ensinar os irmãos nessa área. Então nós temos uma equipe preciosa de voluntários na área de comunicação e vamos estar fazendo workshops, vai ser lançado nas redes sociais. Isso pode ser tanto uma possibilidade de profissão para alguns, como uma possibilidade de chamado para outros, né? Então, provavelmente muito em breve você vai ver na página do 99 um workshop na área de comunicação. E eu quero chamar a sua atenção e a sua disposição e voluntariedade para ofertar, semear nessa casa, nessa noite. Nós temos gasofilácio aqui no altar e nessa lateral, e lá na outra lateral também no fundão, nós temos gasofilácio, maquininha de cartão, Pix, QR Code na parede, de alguma forma você semear. Entenda só, meu irmão, como eu falei na hora do apelo, não tem a ver com o fator quantitativo de pessoas que vêm à frente ou não. A espiritualidade de um culto não é medida por os números de pessoas que vêm na frente, mas a gente naquele momento tinha o entendimento que existia mais pessoas e no entanto que veio. Então não é por fator quantitativo, mas eu quero chamar a sua atenção para algo que precisa estar no nosso entendimento, de gratidão. Não tem a ver com o fator quantitativo, mas num encontro nosso, num culto, a cantina não pode ser mais abençoada do que um momento de oferta. Porque senão nós não entendemos de fato o que é gratidão. Porque lá fora nós vamos trocar por um pastel e conseguimos ter. E quando não trocamos por nada, não conseguimos ter. Então não entendemos ainda o que é gratidão. Como eu disse, não tem a ver com o fator quantitativo. Você é livre nesse lugar e aqui você tem vindo e sabe disso. Mas só quero deixar esse entendimento para que possamos transitar em gratidão. Gratidão quando é? É quando não tem troca. Quando você troca por um pão com bolinho, pode ser uma ajuda, pode ser um lanche, pode ser um investimento, mas não. Gratidão é quando você dá e termina ali. Você já fez a sua parte, a totalidade daquilo que você se propôs a fazer. Os irmãos ofertaram tanto que caiu até o gasofilácio da parede. Glória. É forte o negócio. Aleluia. Vamos embora, pastor Dom. Tá faltando alguma coisa? Pessoal, não sei, não tem data show lá, o irmão do data show deve estar caído lá no manto lá atrás, foi arrebatado em espírito. Esse ano, não só células de meninos e meninas nós vamos ter, como também nós vamos ter encontros, que a gente chama de PGA, Pequenos Grupos Arca, PGA do 99, também para namorados, tá? Então você que está namorando e quer acompanhamento nessa área, quer discipulado nessa área, nós vamos ter encontros também dos PGAs, além de homens, mulheres, moços e moças, nós vamos ter também PGA para namorados, tá? E você que ainda não tem namorado, nós vamos iniciar um Tinder arcadiano. Não, tô brincando, gente. Isso é brincadeira, pelo amor de Deus. Um Tinder arcadiano, já pensou? Rapaz, eu vi um monte de gente dizendo glória a Deus aí, hein? Vocês não são crente, não? Vocês não são crente, não? Pessoal, quem nos visita hoje? Quem nos visita hoje, gente? Seja bem-vindo, meu irmão. Seja bem-vindo, tá? Pensa num dia esquisito que vocês escolheram pra vir, né? Tá doido? Sim. Quem mais nos visita hoje? Aí, meu irmão, pensa num dia doido que tu escolheu pra vir, né? Mas nós somos limpinhos, cara. Foi só hoje, tá? Nós somos feios, mas somos limpinhos. Aleluia! Irmãos, para nossa alegria, escute essa. Depois de 2 anos que nós não tivemos essa conferência por causa da pandemia,
2019, a última conferência que tivemos, fazíamos desde o começo da comunidade, em 2016, essa conferência, e está voltando no dia 18, 19 e 20 de março, a conferência chamada Rugido. Não tem cartaz, mas está nas redes sociais. Então, no 99, do dia 18, que é sem ser semana agora, a próxima, você vai vir no 99, mas vai estar numa atmosfera de conferência, que é a Conferência Rugido. São 3 dias que nós estamos debruçados na palavra e com o coração voltado em adoração para declarar o governo do Abba. O Rugido tem esse slogan, essa frase que nos move há mais de 6 anos, né? Rugido ecoando o governo do nosso Senhor sobre essa terra, sobre essa cidade. Então eu quero te convidar para estar com a gente nessa conferência. Amém? Posso? É isso, pastor? Cantina tem lá fora, hambúrguer do Rodrigo, do apóstolo Rodrigo, hambúrguer abençoado. Agora eu vou ficar lá na escada para ver quem vai comprar, se ofertou, tá, gente? Não, tô brincando, não vou ficar lá. Deus que me perdoe. Levante sua mão, querido, estamos em família, fique mais um pouco, 99 não acabou, tá? Gente, muito importante, se conecte. Eu sou obrigado a fechar minha água aqui. Se conecte a uma família da fé, pessoal. Entenda isso no seu espírito. Você que domingo você vai estar onde? Pastor, eu vou estar na minha comunidade, na comunidade do meu bairro. Glória a Deus por isso. Mas se você não vai estar em lugar nenhum, se conecte a um lugar, irmão. Por favor. Se já é difícil caminhar sozinho, você imagina daqui para o fim. A maldade aumentando, nós temos que estar junto. Nós temos que estar junto, tá? Fica esse convite, esse toque para os irmãos que não estão congregando. Amém? Que o Senhor teu Deus te abençoe e te guarde. Que Ele faça resplandecer a luz do rosto sobre ti. Que Ele tenha misericórdia de ti. Sobre ti Ele levante o rosto e te dê a paz, não somente hoje, mas amanhã e para sempre. Deus abençoe seu fim de semana. Fique mais um pouco com a gente para que a gente venha crescer ainda mais em relação. Esse é o papel do encontro, crescer em relação. Nos ajude a remover as cadeiras aí, por favor, e promover o ambiente.